Essa emenda, defendida pelo deputado Conte Bittencourt, primeiro quero dizer que pedi a verificação pela importância da emenda e não só pelas razões que eu venho anteriormente pedindo em função da não publicação da CPI, que lamentavelmente continua esse descaso. Mas esse debate eu esperei chegar porque ele era muito importante. As universidades públicas hoje vivem a maior crise da sua história. Acho que vale a pena, queria me dirigir aos deputados, para que olhem o que está acontecendo com a Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Olhem o que está acontecendo com a UERJ. A UERJ hoje vive a maior crise da sua história. A emenda do deputado Conte Bittencourt faz uma correção que é fundamental às universidades públicas do Rio de Janeiro, que garantiu que a Constituição define 6% da receita corrente líquida. É isso que vai dar autonomia universitária, é a única coisa que pode tirar as universidades da enorme crise que elas estão vivendo. Então, hoje, nesse momento, essa votação, quem votar não a essa emenda, vai ter grande responsabilidade pela crise das universidades. E não vai adiantar, depois dessa votação, quando essas galerias estiverem cheias de alunos, funcionários e professores da universidade, tentar justificar de alguma maneira esse voto. Então não adianta dizer que a universidade é a joia da coroa, não adianta dizer que a universidade é fundamental, que valoriza os seus discursos de campanha, mas na hora decisiva de dizer quem está do lado da autonomia universitária, quem considera fundamental a defesa da universidade pública, votar contra. Essa é a grande votação que define o futuro das universidades públicas estaduais. O que está em jogo é isso. Por isso o pessoal vai votar sim à emenda e vai defender os 6%, como sempre defendeu. Agora, chegou a hora da verdade em relação às universidades públicas. Peço a consciência do voto de todas as bancadas, não só do PSOL.